Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Agora sim, um bom dia, né? Vocês viram aí que eu preparei aqui o café da manhã. Hoje é domingo e decidi aí gravar um pouquinho do meu dia pra vocês. Tem muita coisa pra fazer e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Começando com, vou fazer uma torta de abacaxi e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Vou fazer ela pra poder levar pro aniversário do meu avô, agora na hora do almoço, então tem que correr pra fazer ela. Pra ela poder gelar um pouquinho. E vou fazer também um molhinho tártaro. E vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Então é isso. Eu vou tomar o café da manhã e já falo com vocês. Olha, gente. Eu vou fazer essa torta com uma peça de abacaxi. Então. E ó. Então aqui tem uma peça. Ela é bem. Tá bem grandinha. Eu vou tirar a casca. E vou. Tirei a casca aqui do abacaxi. E eu vou picar o seguinte. Eu vou picar dessa maneira aqui, que tire do jeito que tire aqui o meu miolo, tá? Então, o miolo não faz parte que dessa receita. Então, você tira ele, come, faz alguma coisa. E aí, agora a gente vai picar em pedacinhos, bem pedacinhos mesmo. Aqui, ó, já piquei. Agora, eu vou levar isso aqui ao fogo. E eu vou colocar açúcar e um pouquinho de água. Deixa eu ligar aqui. Então, vou colocar aqui, ó, o açúcar. É por olho, tá, gente? Talvez pode faltar, talvez pode passar açúcar. Mas, então, é bem por olho. Vou colocar três desse meu medidor aqui, que é de meia xícara, que tá dizendo aqui, esse medidor. Então, vou colocar três dele. E vou colocar, ó, meio copo de água. O açúcar, gente, é conforme o abacaxi. Se o abacaxi for doce, não precisa. Se ele for azedo, aí precisa muito açúcar. Nesse caso aqui, precisa. Então, eu vou tampar a panela e vou deixar essa calda engrossar. Ele vai se desmanchar um pouquinho, o abacaxi. E aí, enquanto isso, agora eu vou fazer o creme. Olha aqui, gente, como é que ficou, ó. Então, ele virou uma caldinha meio grossinha. O abacaxi deu uma murchadinha. E eu vou deixar desse jeito aqui, com pouca caldinha mesmo, porque eu vou misturar esse abacaxi aqui com o meu creme. Então, eu vou fazer ele agora, porque eu tava esperando o abacaxi ficar pronto, mas até que foi rápido. Então, ó, a caldinha tá bem grossinha. Então, vou desligar aqui e vou começar o creme. Aqui agora, eu vou então separar a clara da gema. O máximo que eu conseguir. Porque para fazer esse creme, a gente vai precisar somente da gema, tá? Então, eu vou colocar aqui uns três ovos. Três gemas, né, no caso. Quebrei os três ovos, né? Que tem as três gemas. E sempre peneirar, tá, gente? Pra poder tirar essa pelezinha que fica, tá? Não é o certo mexer assim, mas eu vou mexer pra agilizar, pra ficar um pouquinho mais rápido. Aí, peneirou aqui. Aí a gente agora vai colocar o leite condensado aqui e mexer. Então, aqui, ó, eu vou colocar aqui uma caixinha de leite condensado. Coloquei quase mais de meio, na verdade, que eu tô achando muito. Então, eu vou misturar aqui. E aí, depois que misturar, eu vou levar para o fogo. Antes de eu levar minha misturinha do ovo com leite condensado, coloquei leite aqui nesse negocinho. E agora, eu vou colocar a maisena. Tudo meio por olho, tá, gente? Então, tanto que vocês acharem que vai ajudar a engrossar. Então, eu vou misturar aqui. E aí, depois que eu terminar de misturar aqui, aí eu já levo minha misturinha para o fogo. Coloquei ela aqui no fogo agora, minha panela. E aí, vou só dar uma misturadinha aqui, esperar aquecer um pouquinho e já jogo o leite. E depois aquela minha misturinha de leite com maisena. Ó, já aqueceu
aqui um pouco. Não deixa isso aqui muito tempo no fogo, só com o leite condensado e o ovo, porque senão o ovo vai cozinhar e vai empelotar. Então você já joga aqui o leite. Colocar. Vai ser mais ou menos quantidades que vocês quiserem. Então, o leite condensado eu ia colocar a caixinha inteira. Só que como o abacaxi ficou meio doce, então eu vou deixar ele, esse creme, menos doce. Então, eu coloquei aqui mais da metade de uma caixinha de leite, de 1 litro. E aí eu vou vendo se ficar pouco, se ficar muito, aí vai de acordo com o tanto que você quer fazer. Agora, eu vou vir aqui, antes desse leite aqui ferver, né, eu vou acrescentar, então, a minha misturinha de maisena. Aqui a misturinha de maisena. E agora é só mexer. Eu acho que essa quantidade de leite tá legal pra fazer o creme. Então, sempre fique mexendo. Não pare de mexer isso aqui, que senão queima. É muito fácil de queimar. Então, na hora que ele engrossar aqui, eu volto e falo com vocês. Gente, olha só como que ficou. Então, vai da grossura que vocês quiserem, ó. Já tá bem grossinho, então eu vou já desligar. E, ó, ela fica bem lisinha, tá? Então, cuidado pra não queimar, não empelotar. Cuidado com o ovo também, que se você jogar, deixar o ovo ali muito tempo, só o ovo com leite condensado, ele vai cozinhar e vai virar tipo um ovo mexido. Então, não é legal. Então, já coloca, só dá uma aquecidinha e já coloca o leite. E aí, aí vocês mexem sem parar, tá? Porque senão ele vai empelotar, vai grudar no fundo, vai ficar estranho. Então, ó. Então, agora, vou dar... Vou colocar... Deixa eu ver. Vou deixar ele dar uma esfriadinha. Vou colocar essa vasilha aqui na água. E aí, depois eu já junto aqui com o meu abacaxi. Que já tá esfriando, ó. Ele ficou mais grossinho ainda. Ó. Então, vou colocar essa vasilha aqui na água. E depois eu misturo os dois e monto pra vocês verem. Prontinho aqui, ó. Levei ele lá pra água e já deu uma mornada, tá? E eu fiz esse processo por quê? Porque agora eu tenho que levar ele lá pro aniversário. Então, eu quero agilizar porque comer quente não é legal, né? Então, ele geladinho fica melhor. E aí, outro detalhe. Se vocês fizerem isso, colocar a vasilha na água, vocês têm que ficar mexendo bem. Ou então, se levar esse creme aqui pra geladeira, vocês têm que colocar um plástico filme aqui encostando no creme, porque senão ele cria uma casquinha por cima e não é legal. Então, eu fiquei lá mexendo mesmo, mexendo assim. E agora eu vou montar, então. Ele deu uma mornada e eu vou montar, então. Peguei aqui essa travessa, que é onde que eu vou colocar. E também aqui peguei o meu abacaxi, que eu vou jogar aqui agora nesse creme. Podem fazer camadas, tipo a camada de creme e uma de abacaxi, mas como eu fiz pouco creme e pouco abacaxi, não vai dar pra mim fazer as camadas. Então, eu vou jogar aqui mesmo e misturar. Ó, misturo. Se vocês deixarem o abacaxi com muita água, na hora de você servir, ele vai ficar uma sobremesa bem aguada. Esse aqui corre o risco também. Mas, como eu deixei ele grossinho, talvez não vai correr o risco de ficar aguada a sobremesa. Mas não fica ruim, tá, gente? Não interfere, não. Só mesmo a aparência da sua torta. Então, eu vou misturar aqui e colocar aqui na travessa. Olhem só, já coloquei aqui. Essa parte aqui é opcional. Vou colocar um coco ralado. É
se você quiser misturar junto com o creme e o abacaxi, fica a critério. E eu vou jogar aqui o coco, só mesmo aqui por cima da sobremesa aqui. Qualquer coco fica a critério de vocês. Então, vou jogar aqui por cima. Então, é isso. Essa ficou a minha sobremesa. Ficou assim. Agora eu vou levar pra gelar. Pra na hora de servir, tá bem geladinha. Pra fazer o molhinho tártaro, eu já coloquei aqui no liquidificador a salsinha e a cebolinha. Eu vou fazer um com pimenta e um sem pimenta. Então, aqui tem um pra fazer com pimenta. Já tinha um pouquinho de alho com sal e páprica picante. Só mais bati aqui mais um alho aqui. E aí, eu vou colocar um pouquinho desse temperinho aqui. Mesmo ele sendo sem pimenta, eu vou colocar um pouquinho de calabresa. E não fica tão ardido assim. Um pouquinho de pimenta do reino. E vou colocar, deixa eu ver, umas duas pimentas de cheiro, tá? Elas não é ardida, então é só mesmo pra dar um gostinho. E o leite é o tanto que vocês quiserem de molho. Então eu vou fazer aqui, colocar assim só o fundinho do liquidificador, porque o de pimenta eu quero fazer mais. Então esse aqui vai ser bem pouco mesmo. Já coloquei aqui no liquidificador. E aí eu vou emulsionar com óleo até ele ficar bem grossinho. Então ficou assim, ó, uma consistência bem grossinha. Vou adicionar aqui um pouquinho de sal mesmo aqui na misturinha, porque ficou meio sem sal. Agora pra fazer com o de pimenta, eu coloquei as mesmas coisas, só que eu vou acrescentar essas três pimenta bode aqui. E vou colocar o sal e bater. Então ficou assim, esse aqui tá sem pimenta e esse aqui com pimenta. Eu acabei colocando quatro pimentas bodes. Só que não ficou aquele ardidão. Então eu vou levar umas pimentas pra ver se quem quiser colocar mais, coloca. Então, vou tampar, colocar na geladeira. E agora eu vou dar uma geral aqui, porque olha só a situação disso. Pronto, já tomei banho, já arrumei. Fiz uma maquiagem aqui bem levezinha mesmo. Só passei máscara de cílios, um batom. Fiz aqui a sobrancelha, base, pó e pronto. Aí eu contorninho aqui que mal dá pra ver, um blush que também mal dá pra ver e um iluminador também. Mas tudo bem basiquinho, nem sombra eu passei. Então daqui a pouco a gente tá indo pra lá. Então, gente, depois daquela hora que eu falei com vocês, a gente foi pra lá. E acabou que eu não filmei nada por lá. E falando sobre a sobremesa, raparam a vasilha. O meu molhinho também acabou, então, conclusão, tava muito gostoso, né? E, então, eu vim aqui, já tá de noite, só mesmo finalizar esse vlog aqui. E eu espero que vocês tenham gostado, lembre sempre de avaliar o vídeo. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. E até o próximo vídeo. Tchau!